também nós, quando éramos menores, estávamos... É isso mesmo. Obrigado. Por Deus. O apóstolo Paulo, ao escrever essa carta, Vai expressar que eu amo a Deus. De que maneira? Tiago 2, 14 ao 17. Ele vai falar sobre fé sem obra. Cara, eu ia puxar sem querer também, eu ia puxar sem querer. Quando a gente tenta vender porque tipo uma música por isso. Gente, a gente chamar A bandeira, viu? Pega o freeze, não gostei. Nosso É pro vlog. nosso vlog. Faz uma barra lá, faz uma barra lá. um dia havia um casamento e nesse casamento as pessoas disputavam para querer o primeiro lugar. Por isso que a gente deu esse nome, porque isso aqui é uma reunião dos amigos de Jesus, amigos que não são perfeitos. Maria não era perfeita.